Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um Mulheres no Aqua, esse grande encontro sobre as mulheres da aquicultura e fora dela também. Eu sou Fernanda Queiroz e Silva, uma das apresentadoras, sou oceanógrafa, trabalho com extensão rural aqui em Santa Catarina. Eu sou Juliana Galvão, sou bióloga, doutora e pesquisadora da Esalq USP. Olá a todos, eu sou a Kátia Lapa. Trabalho na Universidade Federal de Santa Catarina como engenheira de hidráulica e saneamento para aquicultura. E hoje a gente está aqui com uma convidada muito especial, a doutora Aline Arker, que é psicóloga organizacional do trabalho, especialista nesse assunto. Muito bem, Aline, muito obrigada pela sua presença e o seu aceite aqui no Mulheres no Aqua. Seja muito bem-vinda. Olá, primeiro eu gostaria de agradecer o convite, estou muito feliz de estar participando de um projeto tão importante que recebe esse nome, né, Mulheres no Aqua, então um projeto que pelo próprio nome ele já é um projeto super empoderado e estou muito feliz em estar aqui, gostaria de agradecer o convite e gostaria muito que a gente pudesse ter esse momento aí para conversar sobre um tema bastante especial, que foi um tema que a Cássia e as demais mulheres me trouxeram aí como um desafio, né? É trazer contribuições um pouco da psicologia organizacional e do trabalho para entender o que significa empoderamento feminino, qual que é o papel da mulher no mundo corporativo. E, enfim, a gente vai construir aí, a ideia é que a gente construa um momento bastante delicioso nesse processo, né? Que bom, Aline. A gente fica muito grato, né, com a sua disponibilidade de estar agendando conosco esse momento aqui, esse encontro. Então, assim, o grupo Mulheres no Aqua, ele surgiu com esse propósito da gente trazer histórias de sucesso de mulheres que atuam na aquicultura. Então, eu sei que você está se familiarizando com a aquicultura através dos nossos contatos aqui pela Universidade Federal, né, de Santa Catarina. E essa aquicultura ela vem crescendo e cada vez mais a gente vem observando a presença de mulheres, tanto na academia, né, se especializando nas diversas graduações e pós-graduações, atuando no mundo aquo, como também criando empresas, ocupando cargos, né, de posição. E aí a gente quis trazer dentro desse contexto histórias inspiradoras e também situações do dia a dia que pudessem melhorar a vida das mulheres. Então, a gente já fez entrevistas com diversos profissionais da área de atuação, tanto de saúde, como também agora trazendo aí a sua perspectiva da área de psicologia organizacional. Então, é com muita satisfação que a gente vai bater esse papo aqui para inspirar mulheres de como que elas podem pensar mentalmente, né, desenvolver as suas soft skills na atuação dentro da aquicultura. Então, eu queria começar, então, perguntando para a Aline, para que os nossos ouvintes possam conhecê-la um pouquinho mais, como é que você resumiria a sua trajetória profissional dentro desse contexto? Então, conta um pouquinho para a gente quem é a Aline Arker, né, como pessoa e como profissional. Tá bem, então, bem, assim, eu sou psicóloga, como a Tati indicou no início, né? Só que, claro, quando a gente pensa na formação e numa profissão, vocês estão me conhecendo já nesse lugar, inclusive eu já digo, meu nome é Aline, eu sou psicóloga, mas antes de eu escolher psicologia, eu tive uma história, como todo mundo, e a minha história me ajudou, ou me fez, ou me levou a escolher essa profissão que eu sou apaixonada. Então, eu sou filha de uma professora de português, e isso faz toda a diferença na minha vida, porque desde pequena eu gostava muito de estudar e eu já tinha um vínculo com a docência. Inclusive, a minha mãe foi minha professora, e aí eu tive esse vínculo com a docência, muito engajada nos estudos e gostando muito da área de português, filosofia. Passei aí por um processo de autoconhecimento e decidi fazer psicologia. Passei na federal, na época eu tinha dúvida entre fazer letras, português ou psicologia, eu optei pela psicologia, passei na federal, na Universidade Federal de Santa Catarina, e aí comecei a minha formação de ensino superior, então, e aí comecei, né? Eu comecei pela graduação, depois eu fiz o mestrado em seguida, e depois do mestrado eu já emendei e fiz o doutorado, e desde o princípio,
tinha muito interesse e afinidade por essa área da psicologia organizacional e do trabalho, porque é a área que estuda processos de trabalho, processos organizacionais, e como é que as pessoas podem, então, se desempenhar melhor no trabalho, considerando um contexto de saúde mental e melhoria aí da qualidade de vida, né? Sem perder de vista esses fenômenos que também fazem parte do estudo da psicologia organizacional do trabalho. Depois disso, então, fiz o doutorado e comecei, já tinha alguns trabalhos, né, durante a universidade, eu me envolvi com vários projetos, mas mais formalmente foi depois do doutorado que eu comecei a investir mais a fundo na minha carreira. Então, hoje eu tenho uma empresa que se chama Ambien, essa empresa ela é fundamentada na ciência do comportamento e eu e minha sócia, a gente leva o conhecimento aí da psicologia para as organizações. Nosso principal trabalho é desenvolvimento de soft skills no mundo corporativo, uma vez que essas habilidades são aquelas habilidades que a gente não tem oportunidade formal em ambientes universitários, na escola, de desenvolver, e que elas, especialmente quando a gente fala de liderança, elas fazem muita diferença no mundo corporativo, né? Isso passa pela capacidade disputativa, posicionamento, comunicação assertiva e várias outras aí que a gente pode falar um pouquinho durante esse nosso bate-papo. Então, acho que para a gente nivelar aqui, é importante, a Prof. Kátia também trouxe a palavra soft skills, a Aline também trouxe. Então, para o nosso público que não sabe, não faz ideia do que é isso, então, qual que é a definição de soft skills e como que ela é importante aí no comportamento tanto de homens e mulheres, Aline? Essa é uma pergunta bem relevante, porque é um tema que a gente olha com bastante frequência, assim, nas reportagens, né? Quem está no mundo dos negócios, isso é bastante destacado. Mas o que são as soft skills? As soft skills, elas são habilidades comportamentais para o mundo do trabalho. Em outras palavras, a gente pode entender como uma habilidade socioemocionais. Então, tem a ver com aquelas habilidades em que exigem de mim um relacionamento interpessoal, um relacionamento social e uma regulação emocional. É claro, quando a gente abre o leque, né, vai entender quais são essas habilidades, a gente tem de comunicação, feedback, escutativa, resiliência, tem assim, um arsenal de habilidades que elas constituem um profissional competente. A gente tem um dado muito interessante, que as empresas, elas contratam pela habilidade técnica e demitem pela habilidade social. É isso. Né? Então, assim, a gente muitas vezes a gente contrata, tem um profissional super capacitado, eu tenho certeza que vocês conhecem algum aí na vida de vocês, um profissional que ele é super capacitado tecnicamente, mas quando a gente coloca ele num contexto social, então ele vai precisar mandar um e-mail, fazer um pedido, ser assertivo, dizer não, aceitar críticas, fica difícil. Que o senso comum chama essa pessoa de uma pessoa difícil de lidar. Mas, na realidade, se a gente vai olhar do ponto de vista da psicologia, é uma pessoa com baixo repertório em habilidades socioemocionais. Então, ele tem um baixo repertório naquelas soft skills que são importantes para aquele contexto de trabalho. Que aí é que está, assim, o ponto que eu destaquei lá no início, né? Assim, a gente vai para o mundo do trabalho e a gente não recebe essa formação. Cada um vai para a sua história de vida. Então, quantos de vocês tiveram uma disciplina na universidade, no mestrado, no doutorado, sobre comunicação assertiva, comunicação positiva? A gente não tem. Uhum. Assim, até existem algumas experiências, mas elas são muito pontuais dentro desse contexto. Nas escolas também isso é mais, hoje até mais atualizado, né? Se a gente olhar muitas ementas e currículos aí das escolas, isso está em perspectiva, isso é considerado. Mas ainda é muito pouco perto do que o mundo corporativo e a sociedade, na realidade, né, precisa. E viu, Aline, deixa eu só interromper a vez da fala da Fê para te perguntar. Você acha, como profissional da área, que essas habilidades, a pessoa tem muito mais do que a pessoa traz de si, da essência, ou tem muito mais a ver com as experiências que ela vive ao longo da vida,
É o tanto que ela tem acesso a informações, a leituras, a trocas. O que, que você acha que acaba pesando mais no desenvolvimento dessas habilidades? Sem dúvida, nós somos seres humanos e, portanto, nós estamos em constante aprendizado. Então, a gente tem continuamente a capacidade de aprender. O que, que significa isso? Significa que a gente não nasce com essas habilidades. Nós desenvolvemos essas habilidades ao longo da vida. O que, que acontece que às vezes parece, né, quando a gente pensa numa pessoa, né, quando a gente pensa num líder, numa líder como referência, qual que é a percepção que a gente tem? Que ela já veio pronta. Porque ela já nasceu desde jovem, ela já tem aquela característica. Como se ela tivesse herdado aquela característica, sei lá, de alguém da família. A gente ainda fala, né, meio parecido com o pai, com a mãe e tal. Mas o que, que acontece em termos de desenvolvimento desse repertório? É, a gente aprende, desde pequeno, várias habilidades. Em algumas famílias, barra escola, barra contexto de amizade, pensando numa criança, algumas dessas habilidades elas são fortalecidas. Uhum. Porque naquele contexto eu tenho uma condição favorecedora. Então, para uma pessoa ser mais comunicativa ou menos, por exemplo. E claro, se eu tenho essa pessoa, essa criança, que ela é validada desde o início, desde pequenininha, a falar, se comunicar, na medida que ela vai para a escola, isso é fortalecido. Na medida que ela vai para a universidade, ela é escolhida, daqui a pouco ela é oradora. Só que essa pessoa, uma hora, se torna um profissional. E aí ele vai para o mundo das organizações, para o mercado de trabalho. Opa, meu, já nasceu líder, né? Está falando super bem. Mas é uma habilidade que ela foi validada, fortalecida, desenvolvida desde a infância. O que não quer dizer que em contextos corporativos, na fase adulta, a gente não consiga desenvolver essas habilidades, com certeza. E aí a gente consegue desenvolver essas habilidades de forma formal, e aí no campo mais individual a gente vai buscar ajuda em terapia, em mentoria, e num campo mais de ordem coletiva, né? E até do ponto de vista da relevância social, do papel social das organizações, essas organizações vão investir em soft skills. Então, elas vão oferecer treinamento para desenvolver as pessoas que ali estão, os profissionais que ali estão. Isso de forma contínua. Além, obviamente, de outras ações que a gente pode criar, né, no espaço mais individual, como a leitura de um livro, como a leitura de ouvir um podcast. Então, isso também são espaços de formação. Então, assim, resumindo, a gente está o tempo todo se construindo, se constituindo e aprendendo. Vocês podem pegar, lembrar de pessoas que vocês já conheceram, que talvez, né, vocês, a gente pensou no ideal, né, naquela pessoa que existe e é luz para todo mundo, ela é modelo para muita gente, mas tem a pessoa que não é, que se tornou. Porque as experiências cotidianas, elas nos ensinam, seguramente. E isso é tão real que quando a gente pensa na nossa história pessoal, essas informações, elas vão vindo, vamos dizer assim, na cabeça, né? Então, lembrei aqui de uma situação bem própria que a gente comentou nos bastidores. Eu trabalho desde os 16, 17 anos. E desde muito jovem eu já assumi a gerência da empresa da minha família. E isso fez com que eu tivesse que adotar posturas que não eram próprias para uma moça de 18 anos. Então, ir lá conversar com o gerente, negociar empréstimo, negociar folha de pagamento, negociar pagamento de impostos, várias situações, contratar e demitir funcionários. Então, desde muito cedo, fui exposta a esse tipo de trabalho e eu acho que isso acaba contribuindo também para a nossa formação, né? Uma outra coisa que me lembrei aqui, que eu acho que vale a pena também nesse desenvolvimento das características, nas formações universitárias, isso começou a ser dado importância, eu acho que mais recentemente, né? Quantos de nós aqui, dos que estão nos ouvindo e de nós três, tiveram uma formação em inteligência emocional ou soft skills ou habilidades socioemocionais para estar desenvolvendo isso na sua profissão, né? E aí, nesse contexto, também lembro que eu tive uma disciplina dada por um psicólogo
acho que até quando eu conheci a Aline, a gente conversou sobre isso, que fez toda a diferença. O objetivo da ementa da disciplina era ajudar a gente, na Faculdade de Engenharia Civil, a conversar tanto com a mão de obra de servente de pedreiro, até com os donos das construtoras ou também ministros e pessoas que estão ocupando alto cargo no poder. E como a gente teria que regular a nossa fala para poder se fazer entender dentro desses diversos públicos. Então, assim, eu acredito muito no aprendizado, né, da inteligência emocional. Acho que é fantástico. E assim, se a gente não aposta nisso, e não é só uma aposta, isso é um processo, isso acontece, dificilmente a gente teria mudança. Não seria possível promover mudanças, porque as pessoas, elas já nasceriam cristalizadas. Uhum. E não é assim que funciona, né? Então, as pessoas, elas estão continuamente aprendendo. E essa aprendizagem é que dá condição para a gente mudar cada vez mais. Essa capacidade de aprender. Sabe que eu estava ouvindo sua fala, Aline, e eu me lembrei dos tipos de personalidade, né, que tem uma linha da psicologia que classifica, né, as personalidades. O pessoa que é mais extrovertida, mais introvertida. Eu queria saber, porque a hora que você vai falando, vem muitos questionamentos e dúvidas, né, da gente. Eu gosto muito dessa parte de psicologia, leio bastante, estudo. Então, é um assunto que me interessa, embora eu não trabalhe nessa área. Mas eu acho que pelo próprio crescimento profissional e entendimento do que a gente é e de onde a gente pode chegar. Né? Eu gostaria de saber se essa classificação das personalidades, principalmente, né, no que diz respeito à pessoa ser extrovertida ou introvertida, tímida, ou com bastante facilidade na fala, em comunicação, se ela é levada em consideração quando você, por exemplo, como profissional, vai avaliar um sistema organizacional, uma equipe que você vai dar uma assessoria. Você avalia essas questões individuais, levando em conta o temperamento, a personalidade e as habilidades que a pessoa já traz com ela. Como que funciona isso? Quando a gente fala de gestão de equipe ou gestão de performance no mundo corporativo, muitas vezes a gente precisa olhar o que a gente chama de padrão comportamental. Assim, qual que é o padrão de funcionamento da Juliana quando ela trabalha aqui? O que ela faz, o que ela deixa de fazer, quais são as entregas que ela tem, quais são os gaps que precisam ser desenvolvidos. Então, a gente olha no âmbito individual nesse nível. Quanto mais concreta for a análise, no sentido assim, quanto mais evidências nós, que trabalhamos com a ciência do comportamento, tivermos em relação ao que as pessoas fazem, mais completa vai ser essa análise e maior facilidade em tomada de decisão. Também facilidade em tomada de decisão, talvez mais acertada vai ser essa tomada de decisão. Mas, Juliana, tu está trazendo um outro componente, que ele é muito comum no mundo corporativo, mas a gente também precisa ter um pouco de cautela, que assim, existem muitos testes, que eles são chamados testes de perfis comportamentais, tem variados, que não necessariamente eles têm uma evidência científica. Uhum. O que significa isso? Que as conclusões que aquele teste nos permite chegar não são confiáveis. O método de produção do teste, ele não é confiável. Portanto, os resultados também não são. Então, isso é uma primeira separação que a gente precisa aprender a fazer no mundo corporativo, né? Em que sentido, assim? Existem testes que são aqueles testes que a gente dá o título de teste psicológico. Eles só podem ser aplicados por psicólogos. Por quê? Porque eles passam por um arsenal de validade e várias validações, né, procedimentos que eles precisam passar para a gente considerar eles terem este status. Inclusive, eles passam por uma validação pelo próprio Conselho Federal de Psicologia. Mas tem testes que eles não passam, eles não se propõem a ser psicológicos, mas eles são comportamentais, e aí confunde um pouco as pessoas, né? Uhum. Então, qual que é o...
E as organizações usam muito, muito, muito esse tipo de teste. Então, qual que é o perigo, às vezes, quando a gente só pauta uma decisão com base nesse teste? Que a gente tome uma decisão equivocada, porque a gente está pautando uma decisão com base em testes que não são tão confiáveis assim, embora a gente quisesse que fosse. Por que que eu estou destacando isso para vocês? Porque, por exemplo, às vezes a gente aplica um teste e diz lá que a Aline é muito extrovertida. E o que que acontece? Quando a Aline é muito extrovertida, eu não vou misturar a Aline com a Fernanda, que ela é muito introvertida, porque elas não vão interagir. Ou eu vou, porque vai dar um equilíbrio. Mas o ponto é, a Aline é extrovertida em qual contexto? Com quais pessoas? Com qual objetivo? E com qual função? Uhum. Isso muda tudo. Porque a minha extroversão, aquilo que eu chamo de extroversão, ela não acontece ao acaso. Ela acontece sempre numa circunstância. Então, eu aprender a entender estes contextos faz com que eu entenda onde essa força, né, essa fortaleza comportamental da Aline, ela é mais útil, mais pertinente. Perfeito. Então, a gente passa, a gente deixa de pensar em categorias, extrovertido e introvertido, e a gente já começa a pensar mais do ponto de vista, uma forma mais analítica, a gente até chama, né, analítico-funcional. Por quê? Porque a gente olha o que a Aline faz, quais contextos esse comportamento ocorre, o que que acontece depois dessa ocorrência, dessa ação, que a gente está chamando de extroversão, que é o quê? Falar, se relacionar, puxar assunto. Então, talvez este padrão, ele seja mais útil para um vendedor. Agora, se eu coloco uma pessoa que tem esse padrão, que ela tem uma necessidade de interação social contínua, numa equipe que ela é analítica em termos de produção de conhecimento, por exemplo, então o papel desse profissional é produzir um relatório, ele é muito analítico, é um trabalho muito cognitivo, não sei se vai funcionar. Mas não é porque um é introvertido e o outro é extrovertido, é pela natureza da tarefa que a gente está observando. Porque o contexto me demanda um certo padrão, né? Certas características que a gente encontra em algumas pessoas. Em outras, não. Me fez lembrar de uma coisa, ver se isso se encaixa dentro do que tu falou, se serviria como exemplo. Eu sou professora, acho que, né, os nossos ouvintes aqui já sabem, né? Num contexto de sala de aula, eu passei por uma experiência recentemente de um aluno que ele sempre participa das aulas, sempre tem uma pergunta, uma frase, algum comentário, e aí a gente fez um trabalho de seminário, e essa pessoa foi apresentar. E foi estranho para mim de perceber que essa habilidade que eu julguei que ele teria também de extroversão e de exposição não se concretizou. Ele não conseguiu performar, né? Usando a palavra aí, performar, que está bem em alta, né? Ele não conseguiu passar o conteúdo de uma maneira tranquila. Ou seja, para essa função, essa extroversão dele não se pronunciou. Provavelmente porque ficou nervoso, ou porque não se preparou o suficiente, né? Nervoso, nervosa, não vou dar o gênero aqui, deixa a gênero para ficar mais tranquilo, né? Mas provavelmente porque ficou aí dentro de um contexto que não estava alinhado né, com a preparação. Eu, pelo menos, entendi dessa maneira. Aí não sei se é nesse sentido que vem isso, essa tal da performance profissional, né? Para um contexto e para outro. Isso. E vejam, assim, até o nome que a gente usa, extroversão, nos confunde. Porque é um jeito que a gente pensa na sociedade, né? Que esteja errado, né? Mas a psicologia, como uma área de conhecimento científico, ela vem nos ajudar a depurar um pouco também até a nomenclatura que a gente utiliza, né? Então, quando a gente pensa em extroversão, é isso, né, Carlos? O que tu pensava? Que ele ia interagir. Mesmo que ele interage na aula e tal, ele ia interagir na exposição de um conhecimento, numa apresentação. Uhum. E se a gente transforma um pouco essa expressão extroversão em uma expressão comportamental, que é assim, ó, ele é capaz, é uma pessoa, né? Ela, enfim, capaz de interagir no grupo, de fazer perguntas. Esse é um comportamento que ele já apresenta. Mas quando é para fazer uma apresentação oral para uma turma, ele não tem esse repertório ainda.
E, claro, é tão difícil a gente pensar, né? Porque o que a gente pensa? Ah, não se preparou. Mas, às vezes, o que está em jogo é a exposição social e o contexto de avaliação. Então, essa pessoa ela pode ter estudado a noite toda para essa apresentação. Isso. Mas chega naquele momento, ela está olhando para um monte de gente, ela está sendo avaliada formalmente, não é um bate-papo com a prof, a prof está lá atribuindo uma nota, paralisa. Tá, então ela deixa de ser extrovertida por isso? Não. Não. Ela só não apresenta um comportamento ainda, né, num grau esperado, né, de performance X, de quando ela vai fazer exposições orais à turma de certo tipo. Uhum. Bom, então, Aline, essa tua fala me fez pensar em como as mulheres talvez não estejam ainda ocupando proporcionalmente cargos de liderança por conta dessa falta de exposição a essa atuação, né? Justamente pensando na didática e em por que, que a gente faz seminários e apresentações em grupos com os alunos na faculdade, é para eles treinarem essa habilidade, né? E aí, como o nosso tema que é trazer luz, vamos dizer assim, para que as mulheres atuem profissionalmente na aquicultura, nos cargos que elas quiserem ocupar, talvez a gente esteja, então, nesse momento, né? De treinar cada vez mais essa exposição aos cargos de liderança, coisa que, tradicionalmente, não era delegada às mulheres. Não sei se faz sentido. Perfeito, perfeito. Quando a gente pensa assim, em empoderamento feminino voltado para cargo de liderança, a gente pode olhar de diversas perspectivas, né? Meios para fomentar esse empoderamento, né? Que empoderamento ele é um processo de que a pessoa adquire repertórios que vão promover mudanças daquelas situações aversivas que têm relação com questões de gênero. Uhum. Então, uma vez que eu penso em como é que eu vou adquirir repertório? Então, esse adquirir repertório tem a ver, de novo, com o âmbito individual, que eu acho que é o destaque que você está fazendo, Kátia, e com o âmbito organizacional, corporativo, porque as organizações elas também têm responsabilidade social em criar contingência, condições para que esse empoderamento ele ocorra. Não é do universo do indivíduo, né? É do universo social também esse processo. Do ponto de vista individual, que é o destaque que tu estás fazendo, é isso, assim, a gente precisa se desenvolver cada vez mais, a gente enquanto mulher. E por que isso precisa ser um movimento consciente? Nós pararmos para observar, a gente não está acostumada a ver as nossas mães nesse cargo, a gente olhar para os nossos professores, dependendo do curso, a gente não tem professora mulher. Alguns cursos mais, até pela característica da profissão, né? Como, por exemplo, um curso de psicologia, mas engenharia, isso já não é um dado. Então, a gente também não está acostumado em ver mulher nos ensinando nesse cargo mais empoderado, né? No sentido de assumir papéis importantes na formação das pessoas, na direção de uma organização. E no mundo corporativo, a gente também não vê mulheres nesse papel com tanta frequência. Então, o que a gente aprende? Só observando o nosso ambiente. Esse lugar não é muito para mim, porque não tem pessoas nesse lugar. Então, entender que sim, eu preciso me capacitar, me formar, me desenvolver para que isso ocorra, é uma condição fundamental. Porque quando a gente fala de habilidades para o mundo do trabalho, independente do gênero, a gente está falando de habilidades para o mundo do trabalho. Então, a gente está falando de uma boa comunicação, a gente está falando de todos aqueles exemplos e vários outros que eu já trouxe para vocês. Uhum. A gente precisa colocar energia em aprender essas habilidades. Entender que, por exemplo, a universidade, quando o prof vai lá e coloca, eu sou professora também de uma universidade, né? Que eu coloco lá os alunos para fazer a apresentação de trabalho, aquilo ali é condição para eles se desenvolverem. Uhum. Então, esse é um ponto. O outro ponto, claro, que a gente olha, né, por que, que essas mulheres não estão ainda nesses cargos de poder, isso tem a ver também que os homens, eles, culturalmente, eles saem mais para estudar. Por isso que é tão importante a gente estudar e desenvolver essas habilidades. Porque, claro, à medida que eles têm mais oportunidade de estudo,
né? Porque se a gente olhar para algumas décadas, é a mulher que ia ficar em casa, limpando a casa, cuidando dos filhos, onde é que estava o parceiro? Lá fora, trabalhando, estudando e se desenvolvendo. Então, a gente olha para uma carreira, o que acontece? Em tantos anos, ele chega num papel de líder. E essa mulher, não, porque ela não tem nem... Ela não teve ainda o acesso ao conhecimento, que não dá nem a condição ainda para iniciar. Né? Então, vejam o quanto o conhecer, o ter acesso e se desenvolver é fundamental. Ok, isso está na esfera individual, isso é muito importante. Agora, a gente precisa também olhar para a esfera organizacional, estratégica. Então, as empresas, elas precisam ter políticas que fomentem esse tipo de inserção. Como é que na prática isso acontece? Por exemplo, tem empresas que elas têm lá como meta que as lideranças, que as mulheres representem 5% das lideranças. Isso é uma meta de um setor, de uma empresa. Entende? Olha a força que isso tem dentro de uma organização. Porque uma vez que eu estabeleço isso como meta, o que, que eu vou fazer enquanto organização? Eu vou investir em mentoria, eu vou trabalhar com grupos coletivos de escuta, como é esse espaço aqui nosso. Uhum. Então, eu vou conseguindo fazer esse desenvolvimento e criando estas condições. Outro aspecto assim, que é muito destacado na literatura para o desenvolvimento desse empoderamento diz respeito ao networking, né? A gente está em espaço onde a gente faz conexões importantes. Inclusive, isso é um indicador, é uma indicação, na realidade, que as organizações fazem, por exemplo, para gestores, líderes, que eles vão fazer por exemplo, assim, né, eu sou líder, eu estou procurando uma outra pessoa para colocar num cargo de liderança importante. Se eu sou homem, quem que eu vou acionar? Minha rede. Quem que é minha rede? Masculina. Então, isso é uma orientação que as organizações que têm esse tipo de meta, por exemplo, elas dão. Assim, ultrapassem as suas redes. Encontrem mulheres no mercado de trabalho competentes, porque elas existem. E elas estão aí. Sim. E elas fazem muita diferença. Porque o que importa para as organizações é a entrega que as pessoas fazem. E as pessoas fazem essas entregas por meio dos seus comportamentos. Sim. Obviamente que a gente tem um cunho social que não dá para negar, né? Não dá para dizer que é igual para todo mundo. Não é, as condições elas são diferentes. Mas a gente, por isso que a gente precisa prover essas oportunidades. Porque na medida que a gente prover, essas mulheres têm espaços, né? Porque se elas já estão preparadas para assumir, então a gente precisa dessa via, né, de mão dupla. Organizações uma, e do ponto de vista profissional. Uma coisa, Aline, que era muito meta nossa, assim, no início do projeto Mulheres no Aqua, é justamente trazer mulheres com histórias inspiradoras, que começaram lá atrás, sabe, abriram um tanto caminho pra gente, a gente segue abrindo caminho juntas, para dizer que mulher não tem um lugar definido, o lugar é dela, onde ela quiser, sabe, se ela quiser. Então, você falando, eu lembrei de tantas histórias aqui, meninas, né, desde lá da Ana Carolina, que foi a nossa primeira convidada, né, e muito assim, né, de que veio também muito na tua fala, que antigamente as mulheres não tinham acesso aos estudos, hoje as mulheres estudam muito mais que os homens, né, estatisticamente, e depende muito também de qual ambiente que a gente está trabalhando. A gente imagina que um ambiente de tecnologia, por exemplo, já tem uma visão de equidade de gênero muito melhor, muito maior, apesar de que eu me lembrei de uma frase, acho que foi de semana passada, Deus o livre, uma mulher CEO, né? Um cara de tecnologia falando uma, né, uma polêmica dessa, porque o nosso mundo do agronegócio, ele ainda é mais machista, a gente não gosta de generalidades aqui, né? A gente sabe que existem pessoas e pessoas, mas o nosso ambiente, ele já é mais masculino, assim, e já vê a mulher como o papel dela não é na liderança. Então, a minha pergunta para ti, na verdade, várias perguntas, né, mas agora, quais habilidades, o que está na nossa mão, como mulher, como indivíduo, né,
de quais habilidades que a gente pode lapidar e desenvolver para que, se alguém quiser um cargo de liderança num ambiente corporativo, na aquicultura, qual que seria a tua recomendação? Por onde que a gente começa para treinar essas habilidades? Pensando em termos de carreira, eu acho, assim, considero que fazer um bom networking faz muita diferença. Então, assim, uma vez que eu tenho as habilidades, porque isso é uma aprendizagem contínua. Então, uma vez que eu estudo, uma vez que eu tenho oportunidade de me desenvolver enquanto pessoa, seja em espaço de mentoria, seja em espaço de troca, eu tenho isso já minimamente desenvolvido, porque, de novo, nunca termina. Eu preciso agora estar nos espaços onde essas pessoas que tomam decisões saibam que eu existo. Então, eu vou dar um exemplo para vocês. Eu mentorei uma vez uma executiva de São Paulo, de alto padrão. O que que aconteceu? Como é que ela chega no cargo? Ela fez um MBA, de alto padrão também. E esse MBA abre contatos, portas, para ela ir conseguindo criar a oportunidade de mostrar assim, olha, tá me vendo? Eu tô pronta para assumir esse desafio. E ela assume. Mas se ela tivesse só estudado, entre mil aspas aqui, aquilo tudo, talvez não fosse suficiente. Então ela precisou estar nesses espaços. E esses espaços, assim, ó, eles são muito sutis, a gente nem dimensiona, né? Mas, por exemplo, quando as profissionais, os estudantes que estão na universidade, a gente diz para eles, olha, tá vendo o coleguinha aí do lado? Talvez ele seja o seu líder no futuro profissional. Né? Ou o contrário, ou talvez vocês vão abrir um negócio. Então, entender que espaços de troca são espaços de oportunidade profissional. Em algum momento. Vai dar certo? Não sabemos, mas eles podem ser. Isso pensando num contexto mais de graduação. Uma vez que eu vou alavancando na minha carreira, então o que, que eu vou entendendo como espaços de troca? Por exemplo, novembro, em Florianópolis, vai ter um evento, depois eu posso passar para vocês, que é como se fosse um encontro corporativo só para mulheres. É do Sebrae, né? Que tem. Do Sebrae, isso, Fernanda. Sim. Olha a força que isso tem. Sebrae delas. Então, isso, Sebrae delas, exatamente. Então, eu preciso estar lá. Eu preciso que essas pessoas saibam que eu existo. Claro que eu não vou lá para fazer negócio, mudar a minha vida, mas é a condição para eu conseguir construir gradativamente o caminho para chegar nessa liderança. Então, esses encontros femininos, eles são muito potencializadores, muito. Porque a gente tem grandes profissionais em contextos já importantes dentro das organizações, de tomada de decisão. E isso faz toda a diferença. Aline, quem não é visto não é lembrado. Não é lembrado. É, ninguém vai entrar dentro de uma caverna para nos descobrir. A gente tem que aproveitar as oportunidades, se fazer presente, se mostrar, né, mostrar que a gente é capaz, em, como você falou, em coisas muito sutis, colocar o nosso diferencial para que a hora que apareça uma oportunidade, falar, nossa, aquela pessoa disse isso, fez isso, trabalha nessa área, né, com essa expertise, eu acho que ela conseguiria desenvolver essas ações dentro dessa posição de trabalho. Então, é uma coisa que eu tenho muito comigo. Se a gente não valorizar o nosso próprio passe, a gente não é aquela coisa de soberba, nada disso, mas eu acho que a gente tem que expor. Eu acho que habilidade, conhecimento, expertise, o quanto você é capaz, não tem que ser guardado às sete chaves, porque ninguém está querendo descobrir tesouros. Não. Eu acho que a gente tem que deixar isso disponível, né? Facilitar o acesso das pessoas ao que a gente é, ao que a gente pode fazer e onde a gente quer chegar. Então, esses eventos de network, a gente sempre conversa sobre isso aqui no nosso grupo e até mentorando, não de forma
profissional como você, né? A gente faz muito essa coisa do instinto, né? Liderando grupos dentro do nosso ambiente de trabalho, dá esse direcionamento, né? Para quem nos procura, né? Tanto meninas e meninos em formação. E isso acaba sendo muito interessante, né? Da gente alimentar em nós, né? Que já somos profissionais, porque a gente sempre tem o que galgar, o que conquistar e o que crescer. E também formando recursos humanos, né? Inspirando outras pessoas, né? E esse, como a Fernanda mesmo disse, acaba sendo um dos objetivos desse podcast, né? Tá trazendo essas pessoas com história de vida, né, com outras visões, para que as pessoas possam ter conteúdo de qualidade, né, como que você vem nos trazendo hoje, Aline, para se alimentar, né, para alimentar os sonhos, ali as ações, os objetivos, e para facilitar os caminhos. Então, essa tua fala, né, de estar trazendo todos esses pontos, é muito importante, é uma aula para a gente, né, que está no mercado de trabalho e que a gente não pode estagnar, a gente tem que buscar esse crescimento sempre, mas para essas outras, né, meninos e meninas aí que estão vindo e que têm oportunidade de assistir o nosso podcast. Perfeito, porque isso vai dando um modelo para as pessoas. Então, o que eu destaquei para vocês, né, que assim, a gente vai para o mundo e a gente descobre que no mundo as autoridades não são mulheres, do ponto de vista majoritário, assim, né? Em casa, a nossa mãe, a gente aprende. Claro, há mães e mães, modelos e modelos, né? Mas, assim, de modo geral, era o pai que saía para trabalhar e a mãe que ficava em casa. É o professor e não a professora. É o dono da empresa e não... É o empresário e não a empresária. Então, isso também é uma aprendizagem. Ela acontece de forma bem processual. Às vezes a gente nem se dá conta, mas a gente vai variando esses modelos nas nossas vidas. Então, à medida que eu vou tendo acesso a outros modelos, como é, por exemplo, esse projeto de vocês, é isso que acontece na vida das pessoas. Desperta, então é possível, então tem alguém que... então elas indicaram para eu participar desse evento ou eventos desse tipo. Eu vou e aquilo ali começa a mudar, e muda mesmo, né? Porque a gente, à medida que a gente vai criando novas condições... outras condições vão se abrindo. Não sabemos quando, mas elas acontecem, né? Sim, te ouvindo, eu lembrei dos modelos, né? De como é importante a gente ter modelos. Eu tive palestrando num evento sobre um congresso de peixes nativos e era justamente sobre mulheres líderes como agente de mudança. Teve um workshop dentro do próprio congresso e eu fui chamada para falar de mulheres na ciência. E não tem como, né? Quando a gente está nesse lugar de fala, e falar para outros homens e mulheres, a gente revisita a nossa trajetória e os modelos que a gente veio seguindo, né? E eu vim de uma família extremamente matriarcal, onde haviam mulheres fortes, todas convivendo juntas. A minha terapeuta fala que era um clã feminino. Eu adoro quando ela fala isso. Porque eram mulheres extremamente ali atuantes, fortes, dentro das suas limitações de época, de geração, mas que foram me inspirando. E cada mulher dentro da sua geração foi inspirando as mulheres que estavam em formação a irem além. Né? E um outro ponto também que me lembrou, né, na sua fala, eu compartilhei com as meninas, elas não estavam no evento, mas... elas me ajudaram, né, na elaboração da palestra, duas fotos. Eu comparei uma que foi tirada em 2014, eu fui para um congresso em Uy, lá na Colômbia, um congresso mundial de tilápia, e nesse congresso se reuniram os palestrantes no aeroporto e eu era uma delas. E eu era a única mulher, acho que no meio de 10, 15 homens. E depois da abertura do AquiShow desse ano, de 2024, ou seja, 10 anos depois, né, onde foram chamadas pessoas em cargos de liderança, em cargos políticos, né, principalmente para a abertura do evento, e nós tínhamos mais de 15 homens ali, e a Marilsa, a única mulher ali presente. Então, acaba sendo um fator de representatividade, né, o que é muito importante, porque
Se a gente tem em quem se espelhar, fica muito mais fácil a nossa trajetória, né? Porque a gente se vê ali, né? Com mulheres em cargos de liderança, em cargos importantes. Se você não tem modelos, fica muito difícil de você dar esse primeiro passo. E também nessa palestra eu trouxe o exemplo aqui da nossa instituição, a Esalq, que a Aline é um campus da Universidade de São Paulo. Ela é mais velha que a USP. Ela foi encampada depois, ela fica aqui no interior de São Paulo, em Piracicaba. E é uma escola extremamente tradicional, onde a princípio só homens estudavam aqui, o primeiro curso foi em engenharia agronômica, né? Então, hoje não, a gente tem a maior parte de mulheres, né, sendo alunas, mas esse ano, dentro de uma escola centenária, nós temos a primeira mulher, que é a doutora Thais Vieira, como diretora da escola. Um ambiente extremamente patriarcal, extremamente. Então, e ela saiu na Forbes, e ela fala das dificuldades, né, de um ambiente machista ocupar cargos de liderança, não só em relação aos homens, mas em relação ao próprio staff feminino. Porque quando a gente fala de machismo, erroneamente as pessoas pensam em homens, e não, todos nós, eu sou machista, você é machista, claro, dentro de níveis diferentes de machismo, porque a gente tem procurado, né, se despir de todos esses preconceitos, mas é a formação social de uma cultura, centenas, né, de anos sendo construída, onde a mulher antigamente não era nem contada como pessoa, só eram contados os homens, né? E daí foi feito todo um caminhar evolutivo, né? E agora a gente está falando aqui, mulher não só sendo contada, não só votando, não só podendo estar onde quiser, mas mulheres como líderes, né? E mulheres como líderes e agentes de mudança. Então, eu queria te perguntar, o que você acha, né, dentro desse escopo todo, que para a mulher chegar lá, o que ela precisa desenvolver? Né? Claro que a gente já tem feito muita coisa, mas você estando aí nesse lugar de profissional, mentorando, né, mulheres dentro desse processo, o que você vê na sua experiência de pontos incomuns que você já viu em várias mentoradas? Olha, isso daqui é muito característico do feminino, até por conta da própria cultura. Né? Quais os pontos que você poderia destacar para a gente, tanto individualmente, né, como no coletivo, que você vê como ponto-chave aí de mudança para que a gente consiga atingir esse patamar? Tinha algumas mulheres assim, que eu já mentorei, claro, é isso, né? Não dá para a gente generalizar, mas eu acho que muito passa por um lugar de saber sonhar. Eu digo para os meus clientes, assim, até para sonhar a gente precisa aprender, né? Sonhar. Porque, às vezes, porque o que é o sonho, né? O sonho, uma parte do sonhar, envolve tu identificar possibilidades de futuro. Então, saber identificar quais são as possibilidades e caminhos que podem ser construídos como carreira, isso faz muita diferença. Porque para eu desejar ser uma líder, mulher, eu preciso antes saber que eu posso. Né? E esse saber que eu posso passa por um sonho, por um desejo. Então, eu acho que esse é um primeiro ponto, assim, de a gente entender, olhar para a mulher, para mulheres enquanto classe, e ver pelo que elas estão sonhando enquanto carreira. Será que esse sonho, esse horizonte não é muito curtinho? A gente não precisa ampliar esses horizontes? E aí, uma vez que eu me amplio, eu construo caminhos para chegar lá? Então, e aí eu vou construir caminhos dessa forma. Olha só, né, Juliana, um relato que tu trazes. Há 10 anos, tu estavas entre homens, num contexto de congresso, de estudo científico, de uma área específica. Passados 10 anos, não muda muito o cenário. Não é? É isso, né? São outras pessoas, mas assim, em termos sociais, não muda muito o cenário. Pois é, mas por que essas mulheres não chegam lá? E eu também não sei essa resposta, mas acho que essa é a pergunta que a gente tem que se fazer. Por que a gente não chega lá? O que falta em termos de oportunidades
que precisam ser criadas socialmente e de carreira enquanto projeto que eu estou criando. Não é fácil, não é? Exige muito esforço. Mas é um caminho com certeza possível para nós, porque hoje nós temos muitas mulheres em cargos de liderança, muito mais do que antes. Nesse contexto do por que a gente não chega lá, me fez pensar numa das ODSs, que é de equidade de gênero, e aí eu acho que passa por esse local de estabelecimento de políticas públicas, né? E de políticas organizacionais, que eu acho que talvez você possa trazer alguns exemplos para a gente, né? Mas pensando aqui que a gente tem, vamos dizer assim, ainda essa função, apesar de que pessoalmente eu acreditar que o papel da educação de uma criança é 50% para o pai e 50% para a mãe, né? Eu não acredito que o peso tem que recair sobre a mãe, a não ser no período de amamentação, porque isso ainda não é possível, né? Então, gestação e amamentação ainda é um papel da mulher. Não sei como é que vai ser isso para a ciência, né, no futuro. Tem os filmes aí de ficção científica que fazem a gente sonhar com outras possibilidades, né, de formação, mas deixa essa conversa para outra hora. Mas considerando a realidade de hoje, a gente tem diferenças entre homens e mulheres. Mas considerando depois que essa criança já saiu da amamentação, eu acho que fomentar possibilidades de rede de apoio organizacionais e também culturais, também sociais, faz com que essas mulheres possam se desenvolver cognitivamente. E eu acho que essa é uma ação que a gente, quanto sociedade, deve fomentar. É uma opinião pessoal de uma pessoa que já praticamente criou dois filhos, né? E que sentiu na pele toda essa dificuldade, né? De você precisar de uma escola em tempo integral e as próprias professoras se dirigirem a mim e não ao meu marido. Vários exemplos que daria para comentar aqui, mas pensando, né, você com esse contato com as empresas, e a gente quer trazer esse olhar para a aquicultura, o que organizacionalmente as empresas podem fazer em benefício de aproveitar essa capacidade intelectual das mulheres, né, essa capacidade cognitiva laboral, né, produtiva? Tem vários, assim, a gente tem bastante literatura com muitas indicações sobre políticas organizacionais, né? Mas um ponto bastante comum nessa literatura é o que a gente chama de flexibilidade. Então, às vezes a mulher, ela vai precisar de um momento, de um trabalho um pouco mais flexível. Para quê? Para amamentar, para pegar a criança, se é assim, essa responsabilidade da mulher naquele momento, né? Para pegar a criança na escola ou para levar a criança na escola. Eu tenho até um relato na literatura que conta de uma super executiva que ela diz assim, olha, eu tive meu segundo bebê e aí eu estava em reunião e eu amamentava enquanto eu estava em reunião. E isso para quê? Para naturalizar a mulher que eu sou. Então, eu trabalho, eu amamento enquanto trabalho. Não era o tempo todo, obviamente, mas diante de uma necessidade, não é nada estranho o que eu estou fazendo. Eu consigo amamentar e te acompanhar na reunião. E ela demarca isso muito firmemente. E ela é uma super executiva. Então, assim, olha a coragem também, né? De no sentido... Posicionamento, assim, né? De criar essa ruptura, exatamente. Social e demarcar, se posicionar. Olha, não é porque eu estou amamentando que eu sou menos profissional. Porque não é? São papéis muito diferentes. Só isso, são papéis diferentes. Eu enquanto mãe e eu enquanto advogada, engenheira, sei lá o quê, né? Então, esse eu acho que é um movimento, assim, essa flexibilidade, ela é muito importante. Flexibilizar o formato do trabalho. Com a pandemia, isso facilitou, porque o nosso trabalho, ele se tornou mais flexível. Pela própria, para alguns, né? Pela própria natureza, assim, do home office. Por um lado. Por outro, tem outros desafios, né? Então, às vezes, tem trabalhos que eles não podem acontecer no formato home office. Então, eu tenho que flexibilizar, inclusive, dentro da própria organização. E o teu destaque, Kat, me trouxe um exemplo que vale a pena compartilhar com vocês, que também é de uma organização que eu andei por aí,
do movimento que, assim, a organização precisava formar as lideranças femininas. Elas eram lideranças operacionais e elas precisavam, ao longo aí de um tempo da organização, assumirem cargos de liderança. Qual que é a queixa? As minhas colaboradoras, elas não estudam ali. Porque elas não têm tempo. Elas não têm tempo, porque elas trabalham em casa, elas cuidam dos filhos, elas não estudam. Como é que elas vão subir se elas não dão um jeito? Porque esse é o discurso às vezes, né? Aí o que que acontece? O RH cria uma política e propõe isso na organização, que é o quê? A gente então vai trazer a formação para dentro da empresa, e enquanto essas mulheres estiverem estudando aqui dentro, mediado, né, por uma organização institucional, uma organização de formação, por uma universidade ou um curso formativo, enquanto elas estiverem aqui, os filhos delas estarão aqui, sendo cuidados, acompanhados, aqui dentro da empresa. E foi isso que aconteceu. Então, a empresa cria todo um arsenal, né? Ela cria aí uma contingência, ela arranja um arranjo de variáveis para viabilizar a formação dessas mulheres, para daqui um ano, dois anos, três anos, elas ascenderem dentro da organização. Olha só, gente, que valioso que é isso. Porque se a organização não cria isto, não acontece. Muito bem. Inviabiliza. E não é que as mulheres não queiram estudar. Poxa, elas estão super disponíveis, elas querem aprender, elas querem se desenvolver, mas falta oportunidade para viabilizar isso. Então, não é só de cunho individual esse, a gente pensa em empoderamento feminino, né? É todo um arranjo, realmente, que precisa ser garantido para viabilizar esse desenvolvimento. Que bacana. E mostrar o seu trabalho, né, a sua competência, que nem você estava falando, que nem a Ju estava falando, de mostrar toda, né, enfim, até eu te perguntar isso, assim, se as redes sociais, a gente tem LinkedIn, tem diversas outras, né, se elas são também uma ferramenta para mostrar e compartilhar um pouco da competência e ganhar autoridade no tema, mas eu estava pensando, assim, você consegue enxergar claramente qual que é o impacto nas empresas? Quando tem mulheres em cargos de liderança, fica bastante claro essa diferença? É, acho que, assim, fica claro em termos de diversidade, né? Acho que a gente vai angariando outras perspectivas, que torna, às vezes, uma resolução de problemas muito mais completa. Porque a mulher vai ter um outro tipo de experiência que, às vezes, o homem não teve. Vou dar um exemplo para vocês. Por exemplo, preciso contratar. Já vivenciei isso, não eu, Aline, né, mas no mundo, pelas organizações. Então, a gente é uma organização, a gente precisa contratar. A melhor pessoa que eu achei no processo seletivo é uma mulher. O que que acontece espontaneamente? O que que normalmente as pessoas falam? Não, é uma mulher, tem filho, não vai dar. Porque o filho vai ficar doente, ela vai ter que faltar muito. Isso acontece. Isso é do falado do mundo corporativo. E não é que a pessoa é do mal, entende? Ah, porque ela ignora, às vezes ela nem dimensiona a vivência. Como a Juliana falou, muitas vezes nós mulheres é que falamos isso, né? No sentido, né, quando ela traz o discurso do machismo, né? Já está instalado culturalmente. Ok. Mas quando eu coloco, Fernanda, uma mulher para tomar essa decisão, às vezes a decisão muda com mais facilidade. Tipo, não, gente, mas tudo bem. A gente, mesmo assim, a gente precisa dessa pessoa e a gente vai criar meios para viabilizar o trabalho dela e a dinâmica desse momento da vida dela. Tá? Então, esse é um caminho, assim, que é um exemplo que eu trouxe aqui para vocês, né? Mas é um exemplo de contribuições que mulheres trazem quando assumem esse tipo de cargo, né? Porque ela amplia, muitas vezes, o cenário que as pessoas são capazes já de enxergar sozinhas. Porque às vezes está distorcido, às vezes está incompleto. Então, traz a riqueza e a diversidade comportamental, como a gente fala. Isso acaba refletindo, claro, na, né, no,
na execução do trabalho de cada um dos colaboradores e até no engajamento, né? De trabalhar mais, enfim, né? Isso, acho que esse é outro elemento importante, assim, uma vez que a gente também tem essas políticas organizacionais mais diretivas e mais claras, isso aumenta muito o engajamento das pessoas, porque elas se sentem pertencentes, elas querem estar presentes, então isso é muito forte, assim, como um benefício não só para a própria política, né, que tem um foco, mas para a cultura organizacional, porque isso vai passando uma mensagem para quem está na empresa, né? Essa empresa investe, essa empresa aposta em diversidade, essa empresa, ela não só fala, ela faz, ela mostra evidências. Olha o quanto isso é forte para uma cultura organizacional. Isso faz toda a diferença. Aline, a gente comentou ali sobre a ODS número 5, né, que está na agenda 2030, de equidade e igualdade de gênero. Você acha, assim, que no futuro breve isso vai ser realidade ou é uma utopia? E quais tendências que você enxerga aí para o empoderamento feminino nos próximos anos? Eu acho que sim, eu acho que é uma perspectiva para os próximos anos que isso cada vez mais se aproxime e seja viável, porque uma vez que a gente cria a oportunidade de falar sobre isso e criar ações concretas no mundo corporativo, isso vai acontecer, né? É isso que promove a mudança. Então, quando a gente está falando em um nível até mais político, do ponto de vista organizacional, né, num nível mais estratégico, isso é que dá condição para promover mudanças na direção que a gente está desejando e aí investindo, né? Então, sim, acho que esse é um caminho bastante promissor e que as organizações elas precisam apostar, sem dúvida, em investir, porque elas estão colhendo frutos de quando a gente tem um grupo, uma equipe que ela é heterogênea, que ela é diversa, que ela traz várias perspectivas. Isso vai mudando a realidade das organizações, porque, no fim, elas querem um diferencial competitivo no mercado de trabalho, né? Então, é isso. Elas querem isso, elas precisam disso para, inclusive, sobreviverem. E na medida em que elas vão tendo acesso a esse tipo de benefício, né, de consequência, com a inserção cada vez mais de mulheres, não tem por que não dar certo. Né? Porque a razão maior, ela está sendo garantida do ponto de vista organizacional. E, claro, do ponto de vista social, isso é uma transformação gigantesca, porque a gente vai criando novos modelos para os nossos filhos, para os nossos netos, e assim por diante. E, Aline, que mensagem você, dentro da sua, né, experiência, você gostaria de deixar para as mulheres que têm esse sonho de um dia estarem ocupando cargos de liderança? Invistam em suas carreiras, né? Nunca deixem de sonhar. Esse é um processo bem bonito e bastante íntimo, individual, de cada ser humano. Entendam as razões, né? Passa por um lugar muito de autoconhecimento, de eu entender por que eu escolho isso, para onde eu quero ir, e definir caminhos aí que eu preciso construir nesse processo para que os obstáculos não façam eu desistir e que eu veja cada vez mais, assim, potencialidade nesse processo de autodescoberta e de chegar, então, né, numa carreira, num cargo, num papel de liderança, que ele vai ser um papel transformador e muito multiplicador, né? Porque quando a gente pensa em o papel de um líder, de uma líder, a gente está falando em poder. E poder envolve responsabilidade. E na medida que eu sou responsável por várias decisões, eu também sou responsável pelas consequências dessas decisões, né? Então, na medida que eu vou, me preparo para estar neste papel, é isso. Eu vou chegar lá. E lá eu vou construir novos desafios e o processo de carreira e de construção individual, ele é contínuo, ele nunca acaba. Mas nunca deixem de olhar para suas carreiras, investir em suas carreiras. E isso faz muita diferença para o escopo individual e no escopo social. Mas é. Muito bom. Que bom, Aline, muito bom te ouvir. E acho que, assim, a gente falou bastante de papéis, né? Nas organizações, e eu acredito
muito nisso, que há uma desconstrução a ser feita de que existem lugares de homens e lugares de mulheres, quando na verdade existem papéis em que homens e mulheres podem assumir. E eu acho que fica assim para as mulheres refletirem que, apesar de a gente ainda viver num contexto social em que é colocado muita carga sobre os nossos ombros, sobre o papéis que são exclusivamente de mulheres, quando na verdade isso é uma construção social e cultural, né? Em que a gente possa estar refletindo sobre isso, se as nossas atitudes elas são assim porque nos foram ensinadas, ou porque a gente é assim, porque é uma característica que a gente quer desenvolver como indivíduo, né? Eu penso muito nisso, né? Eu gosto disso porque é da minha natureza, ou eu gosto disso porque fui ensinada a gostar disso, né? Então, eu acho que essa é uma deixa, vamos dizer assim, porque a gente pode deixar, fazer com que as meninas, as jovens mulheres, reflitam. Eu não estou num cargo de liderança porque eu não fui ensinada a liderar, ou eu não estou num cargo de liderança porque eu não gosto de liderar. As duas respostas estão corretas e as duas respostas podem provocar uma mudança, né? Então, eu acho que, a meu ver, fica essa dica, né? Que as coisas podem ser aprendidas. E dentro disso, a gente te agradece muito pela presença, né? Pela tua disponibilidade aqui. E gostaria que você deixasse uma dica de algum material didático que você pense, ou livro, vídeo, que você achar que pode ser interessante para que essas jovens mulheres, ou até mesmo as mulheres maduras, queiram alçar outros voos, né? Dentro desse universo da liderança. Muito bom, eu trouxe aqui para vocês, para compartilhar aqui com vocês, um livro que eu vou até colar aqui, porque ele tem um título grande, que se chama assim, Mulheres, Carreiras e o, entre parênteses, Difícil Avanço para os Altos Níveis de Liderança. Esse livro, ele é bem didático, ele traz alguns casos, então acho que ele também tem um papel bem lúdico, assim, né? No sentido de trazer uma concretude para o leitor, mas, ao mesmo tempo, ele destaca o que torna difícil, o que faz a gente ter aí desafios nesse processo quando a gente está avançando em altos níveis de liderança. Então, deixo aqui a minha dica para vocês, para a nossa audiência. Com certeza é um livro que vai gerar vários insights importantes aí para a própria formação e história. Que legal. Eu queria deixar uma dica de livro também. Tem muito a ver com isso, que é A Lacuna da Autoridade, que é da Mary Ann. É muito interessante. Por que as mulheres... agora eu não enxergo direito. Por que as mulheres não são levadas tanto a sério quanto os homens e como podemos mudar esse cenário. O evento que a gente estava falando é o Sebrae Dela Summit, que vai acontecer em Florianópolis, então, dia 21 e 22. É um evento voltado para o empoderamento feminino e o incentivo ao empreendedorismo entre as mulheres. Achei bastante interessante. Bem oportuno, né? Sim. Eu queria que vocês deixassem os contatos. Aline, quem quiser mais informações, quero saber se tu atende online, que eu fiquei interessada. Vende teu peixe aí. Tá bem, então, eu atendo online, sim, meu trabalho, assim, minhas duas frentes de trabalho, então, é com mentoria profissional de carreira para lideranças também, em um formato online, e eu trabalho muito com treinamentos de soft skills no desenvolvimento de habilidades voltado para o mundo do trabalho. Meu LinkedIn é o meu nome, Aline Arque, e o meu Instagram é @dra.alinearque. Lá vocês vão me encontrar. Prof, deixa o teu perfil também no Instagram, que acho que a gente nunca fala por aqui. Ah, é verdade. Meu perfil no Instagram é @profacat. Prof_cat. K-A-T-T. Tá escrito aqui no teu nome. Ju, deixa do GTEP. O GTEP é o meu grupo de pesquisa e extensão. Nós temos um perfil no Instagram, @gtepesalc, com muita informação dentro aí da cadeia produtiva da pesca e da aquicultura. Nós trabalhamos nas linhas da água ao prato,
E tem muito conteúdo de qualidade, e se vocês tiverem interesse, é só nos adicionar. O meu é fernanda.peixe, é meu negócio, nas redes sociais da Aquaculture Brasil também. E eu queria dizer que a Aquaculture Brasil, ela está muito de olho também na equidade de gênero. A gente estava fazendo um balanço, eu estava tentando procurar, mas nos últimos meses a gente mais que dobrou o número de colunistas mulheres. E é um sonho nosso, de fato, ter 50% de colunistas mulheres e 50% de homens, porque sim, são grandes referências, né? Hoje, quando a gente fala, por exemplo, de esse reuso, essa recirculação de água, a gente pensa numa pessoa, e essa pessoa é uma mulher. Olha que maravilhoso. E quando a gente fala de tecnologia de pescado, a gente tem uma grande referência que é uma pessoa, que é uma mulher, que é a Juliana Galvão. Então, sim, né, acho que eu sempre falo que competência não é questão de gênero. Eu ficaria conversando contigo aqui, Aline, horas, porque sim, surgem muitas dúvidas. Quem sabe a gente faz uma parte 2, quem sabe também ao vivo, né? Para que tenha também a pergunta do público, que o público normalmente participa bastante. Queria agradecer, então, o tempo de cada uma, de dedicação. Obrigada por ter aceitado o nosso convite, Aline. E esse, então, foi mais um Mulheres no Aqua, né? Eu acho que a gente vai sair aqui pensando em milhões de coisas e vai revisitar esse podcast várias vezes, assim como os outros que a gente já fez, que eu, de fato, revisito várias vezes. Muito, muito, muito obrigada. Obrigada, Aline. Obrigada, meninas. Beijos. Meninas, beijo. Muito obrigada. Já estava com saudade aqui de gravar com vocês. Aline, foi um prazer tê-la aqui conosco. Com tanto conhecimento, tanta troca, tanto exemplo, a gente vai embora com a cabecinha ali a milhão, pensando N coisas. Eu agradeço a disponibilidade do teu tempo, da tua energia e do teu conhecimento. Muito obrigada. Obrigada. Até a próxima, gente. Tchau.